Hoje a nossa aula está um pouco diferente, né? Estamos aqui numa outra performance. Olha, agora sim. Gostou? Hoje, gostou? Gostou? Ah. Hoje uma aula diferenciada. Eu, professor Maurício, estamos aqui a caráter porque hoje é dia de Etno, hora da Etno. E os meninos estão se perguntando, o que que é isso, meu Deus? Ah, não, mas o terceiro ano já sabe. O terceiro ano já teve uma pegada no segundo. Assistiu já. Assistiu as aulas do segundo, isso, né? Então tá ciente já. Então, olha só, primeira coisa para nós conversarmos, nós não estamos fantasiados, tá? Não. Até porque, geralmente, não, dependendo, até porque eu gosto, dependendo da festa, eu vou assim mesmo, tô, né, no estilo da festa já. E assim, é uma maneira de estarmos mais próximo daquele aluno que é do campo, daquele aluno que, né? Claro que quando eu vou para o sítio, que eu vou trabalhar, eu não coloco uma bota mais bonitinha assim, não. Eu coloco um coturno mais pesado. É, não, aqui a gente está mais pro Rondônia Rural Show, né? É, a gente mais já ali. Se arrumou mais, assim. Mas então, né? A nossa aula de número 10, ela vem numa pegada diferenciada, que a gente chama de etnomatemática, né? E claro que aí essa aula, a gente vai dizer para vocês novamente qual o conceito, né? O significado dessa palavra, o que isso nos remete, e vamos trabalhar algumas situações, problemas que envolvem esse assunto, né? E sabe o que é o melhor? Ah. O melhor é que no último ano, nós tivemos uma situação do Enem em que ele trouxe uma questão de etnomatemática. Verdade. E a gente vai trabalhar ela na aula? Vamos trabalhar. Ah, não, então, na aula do Enem. Vamos deixar a aula do Enem? Ah, pode ser, verdade, né? Ou então a gente pode pegar hoje de uma maneira étnica e na aula do Enem de uma maneira mais didática. Mas não. O importante que vocês consigam enxergar é que o Enem, ele é uma etno. É uma prova etno, é aplicada no dia a dia. São situações do dia a dia, são aplicações do nosso dia a dia. Né? Por isso que nós precisamos estar atento a esses detalhezinhos bonitinhos. E a gente vai perceber isso ao longo da aula, quando a gente for entendendo a parte conceitual e também a parte de aplicações, tá certo? Vamos junto então? Cadê a nossa aula de hoje, número 10? Qual é o assunto, qual é o tema? Vamos lá! Então, seguindo em frente, habilidades da aula de hoje. Compreender a etnomatemática e suas relações com o modo com que grupos sociais desenvolvem a matemática. Ah, então a gente vai fazer uma relação da matemática com a sociedade, né? Isso. Legal. Quando você lá vai no sítio plantar, né, milho, você não planta de qualquer jeito, você não chega lá e joga o milho no quintal todinho, pronto, vai nascer milho. Não, não é assim. Tem todo um planejamento, tem um preparo e tem uma organização. E é isso que nós vamos associar. Essa organização com a prática, com a matemática aplicada. Muito bem. E aí a gente pode desenvolver dentro disso, né, o que é, que é a parte conceitual, né? O conceito é onde a gente diz o que é. E onde aplicamos? Ah, então aqui são as aplicações, né? Onde a gente verifica, né? A gente tem isso no nosso dia a dia, tá bom? E o melhor dessa aula é que no desenrolar dos problemas e da explicação, você já vê o que é e onde vai ser aplicado. Bem direto, bem direto mesmo. Então, saindo da nossa cartola mágica, o nosso 1 está trazendo a parte aí da etnomatemática, né? A gente gostaria de fazer, para o terceiro ano, mais aulas, né, com esse propósito aí da etno, mas, infelizmente, né, nosso tempo é curto, a gente precisa se dedicar aí aos assuntos próprios do terceiro ano e também às revisões para o Enem, para tudo mais, né? Isso. No primeiro ano, a gente trabalha bem mais a etno, no segundo, a gente também consegue ficar aplicando mais, mas para o terceirão, temos pelo menos uma aula aí para resgatar o significado e a aplicação. Tive uma ideia agora, agora. Vamos fazer o que, então, para tentarmos trabalhar essa etno com os alunos? Ajustar os exercícios, alguns exercícios já fazendo a aplicação da etno no exercício. E quem sabe com eles, não tem para a gente fazer já no meio da aula aqueles 2 minutinhos de a hora da etno. É, aí dá para aproveitar, porque assim, nós temos que resgatar alguns conteúdos importantes para o Enem, nós temos que falar de Enem, né, aulas do Enem específicas,
Nós temos que cumprir o cronograma da BNCC do terceiro ano, o currículo, e ainda precisamos também associar isso tudo à nossa realidade. E tem muita coisa que a gente tem que fazer. Teria que ser umas 96 aulas para dar certo, não é? Também, né? Ah, e tem um detalhe aqui que eu preciso falar. Teve uma professora presencial que me procurou, o professor Maurício, pedindo para a gente fazer as questões da UBMAP. Os alunos agora, há poucos dias, fizeram aí, né, nas escolas, a Olimpíada Brasileira de Matemática, né, a OBMEP. Então, com isso, eles tiveram algumas dúvidas com relação à resolução dos exercícios, né? A OBMEP fornece o gabarito, mas eles não entenderam o porquê que chegou naquela resposta. Aí são 20 questões, né? É, o que eu falei para a professora, que a gente vai examinar, sim, essa possibilidade, né? E, de repente, numa aula dessas que a gente intitulou como Super Enem Ativar, porque a OBMEP é uma prévia, né? Também. A OBMEP, ela segue o caminho aí do Enem também. Então, a gente pode ir lançando algumas questões da OBMEP para resolver junto com vocês, tá? Seria interessante que nós soubéssemos em quais questões surgiram mais dúvidas, né? É. A gente não pegar também aquelas que vocês conseguiram fazer. Vamos verificar isso direitinho, mas pronto, uma boa ideia. Se a gente não conseguir fazer todas, né, pelo menos algumas, ou se a gente não conseguir inserir numa aula só, a gente também pode fazer ao final de cada aula, resolvendo uma questãozinha à hora da OBMEP. Não, podíamos fazer brincando com os números, alguns deles, né, tipo na aula do Enem mesmo, às vezes sobra um pouquinho de tempo, dependendo do nível de questão lá do exercício. Daí a gente coloca no final a hora da OBMEP. Pode ser, vamos lá, vamos estudar aí as ideias, mas a gente aqui mata a dúvida e mostra o cálculo, então a gente quer deixar você sempre aí, né, com as resoluções, com as soluções de tudo quanto for possível, tá bom? E o oferecimento da aula de hoje é para todas as escolas, né, nossas aí do campo, tá? Então não tem uma escola específica, mas um beijo vai para todas as escolas que a gente tem aí na mediação tecnológica, as da comunidade indígena, as dos quilombos, todas elas é para a gente desenvolver essa etnomatemática. E a gente pode mandar também um abraço para todos os alunos que, além de estarem na escola, que é do campo, que também tem essa rotina diária de cedo já levantar para ajudar o pai na roça, para ir ajudar a tirar leite, para ajudar a fazer as atividades do sítio, e volto para casa correndo para tomar um banho, almoçar e já correr no ônibus para ir para a escola. Alguns vão de ônibus, outros vão de bicicleta, vão de carro, vão de moto, de voadora, de barco, né? Então, fica para você também o nosso abraço. Verdade. Vamos que vamos então, olha lá na telinha a hora da etno e a gente começa assim. Olha lá, a etnomatemática, estamos aí na estrada da vida, né, professor Maurício? Isso, aqui nós estávamos indo num sítio gravar um vídeo, uma externa. E o que é essa etnomatemática? Então, o D'Ambrosio, né, um matemático aí, escritor também de livros, definiu que a etnomatemática tem alguns significados. Ele dividiu aqui entre, né, vários temas aqui, ele separou, né, etno, matema e tica, né? Etnomatemática. E a gente vai fazer uma leitura de trás para frente para poder explicar isso aí. Então vamos começar aí. Como que é? O que é a etnomatemática? Modos de explicar o ambiente natural. Ah, também pode ser um estilo de aprender o social. Isso. Também pode ser a arte de conhecer o cultural. E ainda pode ser técnicas de lidar com o imaginário. Ah, então quer dizer que naquela aula que nós conversamos com ele sobre a questão do ditado popular, dos ditados populares, que nós falamos sobre as lendas urbanas, tudo. Então isso é uma maneira de entender a etnomatemática? Então quer dizer, uma lenda urbana pode ser que tenha alguma ligação mesmo histórica com algum fato ocorrido, que alguém foi passando e ficou como uma lenda. Por que que é uma lenda? Porque não teve nada escrito, não teve nada confirmado, mas o dito popular foi espalhando. É isso mesmo, porque a gente vai aprender a lidar com as situações do cotidiano, né, da vida social. Isso é o que envolve a matemática aplicada ao dia a dia. Então, olha lá na telinha mais um pouquinho, né, e já a gente dá continuidade. Então, essa etnomatemática vai misturar, né, vai vai conectar aí a cultura de um povo com o padrão educacional. Vamos com a nossa lousa aqui atrás, a gente aqui um pouquinho? Olha lá, então essa etnomatemática vai desenrolar, né, a cultura de um povo ligada com o padrão educacional. Ou seja, a gente não deixa de trabalhar o currículo, não deixa de trabalhar a matemática, só com a matemática aplicada à realidade de vocês. Ah, então é mais ou menos assim, quando eu chego para conversar com um senhorzinho lá do sítio,
que muitas das vezes nem estudou, mas que teve, adquiriu do avô, do pai, aquela técnica de plantar, de organizar direitinho ali as fileiras da horta, bonitinha. E ele vai me explicando lá, por exemplo, que ele coloca um distanciamento entre uma horta, uma hortaliça e outra, que ele cava, faz uma cova de tantos centímetros, que ele coloca tantas sementes. Se eu pego toda essa informação que ele me passa e transcrevo agora com dados matemáticos, aí eu vou pegar a régua, vou medir com a régua. Então, vira uma etnomatemática? Isso mesmo, é desse jeito, né? Então, olha aí, onde a gente pode encontrar, olha, seja na, né, na construção civil, seja em uma feira livre. A feira livre. Né? A feira tem pura etnomatemática. A etnomatemática está inserida em toda, né, a sua realidade, né? Na comunidade indígena, no quilombo, em todas as situações aí que você pensar, a matemática está vivenciada aí, tá bom? Beleza. Vamos lá, então, e agora é hora da gente entender, né, onde isso é aplicado. Olha lá, no nosso slide vamos entender como funciona. A professora Lucy está lá no sítio da dona Dirty. Foi legal esse dia, né, professora Maurício? Foi bom, foi bom. Vamos entender como funciona? Então, vamos começar assim, ó. Em Rondônia, por exemplo. Fazenda à venda em Rondônia com 1.219 alqueires. E aí a pessoa que não sabe o que é, ou que nunca ouviu falar, pergunta assim, ah, por que é isso aí? É uma planta? É fruta? O que é isso aí? É um tipo de gado? O que é esses alqueires aí que ele está vendendo? Né? Outra fala aí, por exemplo, o INCRA atualiza a planilha de valor da terra em Rondônia? Então, vai atualizar aí de acordo com, né, com a região, né? Vai atualizar aí a planilha de valor das terras, porque cada lugar tem um valor, né? Uhum. Então vamos a um exemplo. Por exemplo, o Comitê de Decisão Regional da Superintendência do INCRA de Rondônia aprovou nessa semana a atualização da planilha referencial de preços de terras no estado. Em Porto Velho, por exemplo, o valor referencial da terra nua em local de ótimo acesso varia de R$ 1.788,86 a R$ 2.067,32 por hectare. Já em Vilhena, com essas mesmas características, o valor da terra varia de R$ 2.956,87 a R$ 3.436,37. Será que tem como levar meus alqueires daqui lá para a Vilhena? Vilhena? Vocês viram que, né, em Porto Velho tem um valor e já em Vilhena teve outro, né? Por quê? Será que a terra é mais fértil, né? Deve ser características climáticas, né? A terra produtividade. Mais, com certeza, né? O valor aí está agregado a alguns fatores. Mas e aí? A pergunta é: o que vale mais? Um hectare ou um alqueire? É a mesma coisa? Para quem já é lá do campo, para quem já vive lá no sítio, ele já sabe. Para quem é mais do urbano, mais da cidade, está pensando ali, o quê? Mas o que é esse alqueire? O que é esse hectare? Não sei não. É, como os nossos alunos, a maioria, né, na sua grande parte, são aí da zona rural, com certeza sabe o que vale mais, né? Tem a mesma relação, como que acontece tudo isso? Mas, melhor do que a gente para explicar, é alguém capacitado, não é verdade? Verdade, verdade. Então, a gente traz um vídeo aí que vai explicar isso bem direitinho para vocês. Vamos assistir. Vida no campo, quanta tranquilidade! Rios, plantações, terras, mas o que será que tudo isso tem a ver com a matemática? Quem pensa que não há, se engana. Esse sítio, por exemplo, tem 47 hectares. 47 hectares, lá vem a matemática. Mas você sabe fazer esse cálculo de área? Você sabe a diferença entre metro quadrado, alqueire e hectare? A diferença é porque cada um é uma medida usada de região para região, mas que nem, por exemplo, metro quadrado é um metro por um metro. O hectare é 100 metros por 100 metros. O alqueire vai variar de acordo com a região. Aqui em Rondônia a gente usa o alqueire paulista, que são 110 por 220 metros. Já em Minas é o dobro dessa medida. E na Bahia é o quádruplo da medida do nosso alqueire, então vai variar de acordo com a região usualmente. Mas para fins de cálculos e fins
de pesquisa, a gente usa normalmente hectare. Vamos a mais uma curiosidade. Você saberia, a partir do cálculo de área, classificar quando uma propriedade se trata de um sítio, de uma chácara ou de uma fazenda? Em Rondônia, a gente usa a seguinte medida. Até 5 alqueires, se usa até 0 a 5 alqueires, aproximadamente é chácara. De 5 a 100 alqueires, normalmente os produtores rurais consideram sítio. E acima de 100 alqueires, a maioria dos produtores já consideram fazenda. Ele ainda afirma que um alqueire vale o dobro de um hectare. Mas será que existe alguma tabela de preço? O Inca, quando ele fundou os assentamentos, ele tinha um valor de terra, né? Que ele foi repassado para os colonos assim quando eles forem pagar os títulos. Hoje, se você chegar lá, eles não têm. Mas acredito que os bancos, até as instituições particulares, elas conseguem fazer através do laudo de avaliação do imóvel, considerando critérios como proximidade da cidade, topografia de terreno, fertilidade, tudo isso ele consegue chegar a um preço aproximado de quanto que vale a terra na sua região. Agora fique com a explicação em aula. Olha aí, que interessante, né? Vocês perceberam? Que legal! Então ele fez uma explicação bem, bem bacana mesmo, trazendo toda essa parte aí, né? Então, vamos lá no slide para a gente dar uma olhadinha e explicar melhor isso para vocês junto com ele, olha lá. As medidas agrárias são utilizadas para medir áreas rurais. As medidas de áreas rurais são diferentes das medidas urbanas, metros, centímetros, mas elas se relacionam entre si. Então é interessante lembrar o seguinte, apesar de termos essa classificação de que as medidas, né, agrárias são para áreas rurais, não podemos esquecer que o Enem cobra essas medidas agrárias. O Enem cobra alqueires, o Enem cobra hectare. Então nós precisamos saber. E aí tá lá, ó, as unidades de alqueires e hectares são muito utilizadas no nosso dia a dia. E para entendermos melhor, vamos convertê-las para metros quadrados. Isso mesmo, né? Muitas das vezes no Enem, né? Você tá lá no exame nacional do ensino médio. A prova, ela já vai te fornecer alguns valores, alguns dados. Às vezes, ela não exige que você lembre disso na memória, dos valores de um hectare, de um alqueire e a relação entre eles. Mas, claro, se você souber, facilita, porque a gente não sabe como é que pode vir abordado esse assunto, né? Mas geralmente, ele ressalta a questão do hectare, mas o hectare não tem como você não lembrar. Agora, o alqueire, ele tem que falar. Por quê? Porque o alqueire, você viu lá, nós temos o alqueire mineiro, o alqueire paulista, o alqueire baiano. Por ter uma variedade de alqueires, ele tem que especificar. Mas é legal lembrar o seguinte, todos eles têm uma relação direta. Um é o dobro do outro, é o triplo, é o quádruplo. Então, essa relação. Vamos aprender isso na aula hoje. Isso mesmo, a gente vai mostrar tudinho para vocês. Se liga lá no nosso material, olha lá. Então, quando a gente está falando de medidas, né? As medidas agrárias são utilizadas para medir nas áreas rurais, né? E a pergunta vem, e o hectare, né? Como é que isso funciona? Quanto vale? Quanto média? Que tanto por tanto? Vamos dar uma entendida melhor? Vamos. Vamos ver então. Falando de hectare, a gente tem que é uma unidade de medida agrária utilizada para medir grandes áreas, né? Então a gente já sabe que tem um valor grande, considerável, né? E aí, vamos lá. Um hectare, o HA, equivale a 10 mil metros quadrados. Então que... esse aqui é o símbolo, né? Isso, HA, que é um múltiplo do ARE. O ARE é uma área de 100 metros quadrados, 100%. Então vamos entender aqui direitinho. Quando mas nossa... aí, eu não faço ideia do que é 10 mil metros quadrados, né? É fácil. É fácil? Vamos fazer uma relação? Vamos dar uma pensada? Então, falando de metros quadrados, 10 mil metros quadrados, será que eu tenho No da área rural, eles gostam muito de futebol, sabia? Ah, é verdade? Vamos juntar aqui com o nosso slide? Vê lá. Olha lá. Eu vou perguntar para eles aqui, ó. É, a professora Lúcia não faz ideia do que é 10 mil metros quadrados, né? Lá no pessoal do sítio, eles gostam muito, tanto é que, não sei que se mudou, né? Mas quando eu morei no Ariquemes, todo a gente esperava ansioso pelo final de semana... que era quando nós íamos jogar os campeonatos no interior, no campo. Então, eu acho que eles sabem o que é um campo de futebol. Eles gostam de futebol. Então, vai ficar bom agora. Uhum. E
aí, então vamos fazer uma relação? Então, vamos ver o que, isso significa? Olha lá, um hectare é mais ou menos o tamanho de um campo de futebol. Isso. Então, de 100 por 50 aí, mais ou menos, ali está 90 por 45, né? É. É. Olha aí. Ah. Mas não, teria que ser de 100 por 100, né? Para dar os 10 mil metros quadrados, então, né? Então, se eu colocar dois, aqui vai dar 90 por 40, se eu colocar dois campos de futebol do lado do outro, vai ficar quase 100 por 100. Isso, aí sim, 100 por 100, então, né? Um hectare é grande, né? É, um hectare é grande. Então dois é mais... campos de futebol. É que depende, né? Tem campo de futebol amador, tem campo de futebol profissional. É, porque hoje eu acho que o profissional já está com uma medida já 110 ou é 115 por 98. É, então varia. Então, a gente quando fala, né, dessa relação, é só pra gente ter uma noção, né, de espaço, pra gente ter uma ideia de quanto isso, numa proporção geral, significa, né, esses 10 mil metros quadrados. Então, né? Dois campos de futebol amador dá mais ou menos um hectare. Um hectare, 100%, certo? Entendeu? Já tem menino aí pensando assim, ah, então vou mandar limpar aquela parte do sítio lá, fazer um campinho, né? Olha lá, então, dando continuidade, então, a extensão das propriedades definidas por hectare, a gente pode mostrar para vocês, né? Quando ela é de pequeno porte, quando ela é de médio, quando ela é de grande, vamos ver. A extensão das propriedades rurais são definidas por lei, segundo o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, o nosso tão famoso INCRA. Ah, então, para quem não sabia o significado da sigla, né? INCRA é Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária. Se vê isso também na geografia, né? E aí, considerando uma propriedade pequena, uma propriedade rural pequena, ela vai de quanto a quanto? De 1 a 4 hectares. Mais ou menos, né? Em média. Uma propriedade rural média? De 4 a 15. Ah, e uma propriedade rural grande? Mais de 15. Com mais de 15 hectares, né? Uma com 22 hectares, entra onde, será? É, dá grande. Pequeno, né? Média? Ei, o professor Maurício, ele tem uma teoria muito legal. Ele diz que o que diferencia sítio de chácara e de fazenda é o que mesmo? É a placa que fica na portaria. Aí na porteira. Na porteira. Tem a placa lá. Portaria de condomínio. tem a placa lá. E a placa, no nosso tem lá a placa. Rancho Fundo. Então é um rancho. Do lado, do mesmo tamanho, está lá. Fazenda Dois Corações. É uma fazenda. Ah, então o que difere é a placa. Tá fácil, gente. Então eu posso comprar uma chácara, um sítio e colocar que é fazenda? Pô, Rode. Fazenda da Tia Lúcia. Fazenda da Tia Lúcia é boa. Gente, então assim, ó, isso é uma consideração de acordo com o INCRA, tá? A propriedade, ela se define em pequena, média ou grande, de acordo com a quantidade de hectares, tá certo? Belezura, beleza. Aí? E aí, agora a gente precisa aplicar isso aí, né? Vamos praticar então, vamos. De alguma forma? Olha lá então na telinha como que isso vai funcionar agora. Você entendeu? E o alqueire, professor Maurício? Qual a sua relação com o hectare? É muito simples também. Se eu já entendi que o hectare é 100 por 100, ou seja, 10 mil metros quadrados, é só verificar quanto que vale o alqueire em relação ao hectare. E com isso, nós já vamos responder aquela perguntinha lá na frente. Quem vale mais, o alqueire ou o hectare? É verdade. Vamos lá, então. Vamos falar de qual alqueire? Tá, o hectare é uma medida padrão, né? Não muda. Então, a gente já sabe que um hectare vale 10 mil metros quadrados. Já a medida do alqueire depende da região, que pode apresentar, né, ser representado diferentes tipos de área. Os mais comuns é o alqueire mineiro e o alqueire paulista. Paulista. Então, temos aqui o hectare, ó, um quadrado de 100 por 100, né, um hectare, 10 mil metros quadrados. E o alqueire? Então, vamos ver. No Brasil, como varia de acordo com a região, a gente vai ver algumas relações aqui. Bora ver. O alqueire paulista, ele vale 2,42 hectares, ou seja, ele dá o dobro, quase o dobro e meio, duas, né? Vezes e meio, é. Do hectare, 24.200 metros quadrados. Ah, legal. Já o alqueire do norte, 2,72 hectares, ou seja, 27.200 metros quadrados. Essa tabelinha é bem legal, né, de você ter ela aí, para você saber essa relação, né? E o mineiro? O mineiro, uai. Vale 4,84, quase 5 vezes um hectare. Não, e o legal é que ele é o dobro do paulista, é? É o dobro do paulista. E o mineiro quer ser maior, né? Mais perto. E vamos lá agora, e o baiano? O baiano é 9,68 hectares,
Vai dar 96.800 metros. Ah, então tá. Então a gente viu aí algumas relações. É bom vocês terem essa tabelinha, né? Porque se nos exercícios forem abordados alguns valores, a gente vai ter que fazer algumas conversões, tá? Por exemplo, em Rondônia, o mais usado é o Paulista, né? Então, esse que vale 2,5 vezes praticamente, né? 2,42 hectares e fica num total de 24.200 metros quadrados. Com medidas aproximadamente de 110 por 220. Isso. E se você é bom de história, você já deve saber por que o Paulista predomina aqui na nossa região, não é? As bandeiras, os bandeirantes. Os bandeirantes de Rondônia? De Rondônia, que vieram quase todos de São Paulo. Mas tem gaúcho também, tem, tá? Mas os gaúchos... Eu vou levantar minha bandeirinha. Os gaúchos vieram depois já, naquela distribuição de terra para fazer a parte... Não sei, eu não peguei nem um pedacinho. Vamos lá, então. Agora a gente vai praticar as conversões de medidas agrárias. Aqui o pessoal lá de Calama, né? A gente teve lá, bem legal, o professor Jefferson aí de NBAZ. E a gente vai fazer essa conversão de alqueire para metro quadrado, para hectare e fazer todas essas idas e voltas, né? Então, melhor do que a teoria é a prática, né? Então, agora a gente vai poder fazer com vocês essas conversões. Se foi dado em hectare, quer saber em alqueire paulista e vice-versa, e a gente vai poder trabalhar aí com esses valores. Mas, assim, é só fazer as multiplicações de visão? É, horas a gente pode trabalhar com a regra de 3, hora a gente pode fazer aquela tabelinha, né, de conversão de unidades, e a gente vai fazendo aí de algumas formas e a galera vai entendendo. Ah, beleza. Beleza? Vamos lá? Exemplo de número 1, vamos junto. Uma chácara tem 6 hectares de área. Qual sua área em metros quadrados? Ah, tá fácil, né? Eu já sei que 1 hectare, 1 HA, é 10 mil metros quadrados. Ou seja, 6 HA é só multiplicar, não é? 6 HA vai ser o quê? 60 mil, né? 60 mil metros quadrados. Então, 6 hectare equivale a 60 mil metros quadrados. Pergunta seguinte, em alqueires mineiros? Aí a gente tem que buscar nossa tabelinha. Tem que ver lá a tabelinha, né? Alqueires mineiros, 4,84? Isso. Ah, e aí a gente pode fazer uma regra de 3, pode ser? Pode. Pode ser, então a gente já sabe que alqueire mineiro, é de alqueire mineiro que ele está falando, né? Uhum. Um alqueire mineiro vale 4,84 hectares, né? Eu estou querendo saber os 6 hectares aqui, né? Isso. 6 hectares, quantos alqueires mineiros, né? Então o que a gente vai fazer aqui? Multiplica cruzado, né? 4,84 vezes X... 4,84 X. 6 vezes 1? 6. Então, na verdade, vale apenas dividir, né, a quantidade de hectares que a gente está querendo saber em alqueire mineiro pela quantidade de hectares que a gente já tem equivalência a 1 alqueire mineiro, né? Então, dividindo aí, a gente tem... 1,24, mais ou menos. 1,24 alqueires mineiros. Hoje eu tô livre, leve e solta aqui. Ah, é? Né? Acho que não vai, né? Beleza? 1,24 alqueires mineiros. Fácil? Fácil. Só fazer a conversão, né? Horas a gente usa a multiplicação, hora usa a regra de 3 e assim você vai fazendo conforme você vai entendendo melhor e ficando mais fácil para sua compreensão. Joia? Joia. Vamos de exemplo número 2, olha lá. Vamos. Uma reserva florestal tem 122.800 metros quadrados de área. Qual a área dessa reserva em hectares? Ah, é só dividir por 10 mil, né? Por 10 mil. Porque eu já tenho que 122.800 metros quadrados. Eu sei que um hectare vale... 10 mil. 10 mil. Metros quadrados, né? Posso cortar dois zeros? Pode, a gente pode cortar os dois zeros. E aí, trabalhar com divisão por 100 é dar dois pulinhos, né? Isso. Então, olha lá, eu fiquei com 1.228 dividido por... 100. 100 é o mesmo que repetir o número e ver a quantidade de zeros que a gente tem aqui. A gente conta aqui e coloca a vírgula, beleza, certo? Beleza, 12,28. Então, 12,28.
hectares. Beleza. Olha, ele quer em alqueires mineiro, né? Em alqueire mineiro, uai? Uai, mineiro, uai. O mineiro ele é mais egoísta, né? Ah, então a gente já vai fazer a mesma relação que anteriormente, né? Um alqueire mineiro, 4,84. O mineiro é menor que o baiano, é, né? Ah, é. E aí, eu tenho 12,28 H, eu quero saber em alqueires mineiros. Isso. Já sabemos que multiplicando cruzado já vai ser o 12,28 dividido por 4,84, né? Isso. Então vamos lá, o meu x aí vai ser o 12,28 dividido por 4,84. Ora eu faço 4 de um jeito, ora eu faço de outro, mas tá tudo certo, tá? Vai dar... O pior é que é nas horas, as mesmas horas, né? 2,54 alqueires mineiros. Certinho? Certinho. Simples assim? Muito simples. Transformar de metro quadrado para hectare, basta dividir por 10 mil. Aí eles devem estar se perguntando assim, mas será que isso cai no Enem mesmo desse jeito aí? Na próxima aula a gente vai vamos ver. Vamos ver. Fazer uma análise. Eu ainda acho que do Enem é mais fácil do que as nossas. A nossa dá mais trabalho um pouquinho. É, né? Nós estamos ficando mais exigentes que o Enem às vezes. Mais um exemplo, temos? Temos, vamos lá. Exemplo de número 3. Agora a gente está falando de plantação de café, bora ver. Uma plantação de café tem uma área de 406 hectares, de acordo com conversas lá no Rondônia Rural Show, né? Se o café vai ser o ouro do próximo, dos próximos anos aí para frente. Está valendo ouro o café, está mais caro do que a grama do ouro já. Qual a área dessa plantação em quilômetros quadrados em alqueires paulista? Uma plantação de café tem a área de 406 hectares. Qual a área dessa plantação em quilômetros quadrados? Bom, de hectare para de metros quadrados para hectare basta dividir por 10 mil. Mas para voltar, não, de metros quadrados para hectare divide por 10 mil. Sim. Agora aqui é o contrário, pra né? Para voltar do hectare. Para voltar tem que multiplicar, né? Então nós vamos fazer 406 vezes 10 mil. Vezes 10 mil. Vezes 10 mil. É só acrescentar 4 zeros, não isso. É? Isso. Então, 406 acrescenta 1, 2, 3, 4. Então, vamos lá. 4 milhões e 60 mil metros quadrados. Agora, quer saber isso em quilômetros quadrados? Ou em quilômetros quadrados? Vamos fazer aquela tabelinha? Vamos. A tabelinha ela é assim, ó. A gente tem quilômetros quadrados, hectômetro quadrado... Espera aí, vamos arrumar aqui. Ixi, tá, ficou outra cor aqui. Hectômetros quadrados, depois decâmetro quadrado e... Metro quadrado. Como a gente está falando ao quadrado, então a gente tem que subdividir isso aqui em... 2. Se fossem metros cúbicos, tinha que subdividir em 3, tá? E agora vamos contabilizando, né? Partiu do metro quadrado, quer chegar no... Quilômetro quadrado. Então, a gente vai colocando as casas decimais conforme a gente tem o nosso valor lá, né? Então, vamos lá. São 4 zeros? Isso. 1, 2, 3, 4. Depois, o 6, o 0 e o 4. E aqui a gente vai colocar a vírgula, né? Então, ficamos aí com 4,06 quilômetros quadrados. O número 4,06 quilômetros quadrados significa que é um quadrado de 100 quilômetros de lado. Desculpa, de 1 quilômetro de lado. Aqui nós temos 4 quadrados, então, de 1 quilômetro de lado. Um lado medindo 1 quilômetro. É terra pra caramba. É. É muito café. É muita plantação. E ele ainda quer em alqueires paulistas, né? Então, se a gente buscar lá na tabelinha, quer ver? A nossa tá... Passamos. Aqui o negócio é muito rápido. Na nossa tabelinha, alqueire paulista, 2,42, lembra que é a metade do mineiro? Então, a gente vai fazer aquela conversão, né? Vamos fazer uma regra de 3, pode ser? Pode. Beleza? Então, a gente tem que um alqueire paulista é 2,42 hectare. Eu estou querendo saber... 406 hectares. Isso, 406 hectares. Quanto isso representa
né, no alqueire paulista. Então, a gente vai fazer uma regrinha de 3, multiplica cruzado, é o mesmo que dividir o 406 por 2,42. Fazendo essa divisão, a gente tem aí 167,8 alqueires paulista. Eita, não. Agora entendeu? Ah, isso aí fica um rabisco medonho aqui, mas acho que dá para entender, né? Tá bom, a gente foi tá fazendo bom. Parte por parte, circula, parte sobre circula parte. Circula esse... O quê? Ah, do alqueire paulista. Já circulei. Tá bom. Tá bonito. Tá bonito? Eu gosto de quadro assim, bonito. Eu gosto, mas só não faz, mas... É porque essa caneta aí dá choque. É, né? É porque a minha letra é mais bonita, né? Vamos combinar, né? Às vezes. Então, olha aí, fizemos 3 exemplos, né, junto com vocês, abordando essa parte de conversões de unidades, né? Então, muito a gente, fácil. Muito fácil. A gente pode estar fazendo sempre essas brincadeiras aí de idas e vindas, né? A transformação de hectare para alqueire mineiro para alqueire paulista, e assim a gente pode fazer essa variação, sabendo que em Rondônia o mais utilizado é o alqueire paulista, tá? É, então você tem que ter cuidado, né, na hora de falar assim, ah, agora eu vou falar que o meu é paulista, é mineiro. Não, tem que ter cuidado porque, assim, tem a regulamentação direitinho, nós temos essas daí todas. Mas em Rondônia, você não vai conseguir falar assim, ah, eu quero vender meus alqueires. Ah, eu tenho tantos alqueires, eu quero falar assim, mas deixa eu ir lá olhar. Chega lá e fala, não, mas não tem tudo isso, não. Não, mas porque o meu é paulista. Não, porque o meu é mineiro. Não, é uma determinação só. Né? Eu estava até pensando ali, falei, uai, vamos mexer aí, eu vou levar meus alqueires daqui tudo lá para Vilhena. E agora você pode chegar em casa, né, e fazer essa discussão com seu pai, discutir, não é brigar, e, tá? E cuidado, discutir, tá? Discutir as ideias. Vá com propriedade, porque se seu pai é da vida, da lida ali do sítio, ele vai lhe dar um baile. Ah, é sobre verdade. Negócio de alqueire, de hectare, vai lhe dar um baile, vai medir assim, falar aqui, não, porque aqui tem tanto por tanto, no fundo perdeu tanto, ganhei tanto do outro lado. A galera mais idade aí entende bem desse assunto. Mas agora que você aprendeu um pouco mais, você pode discutir de igual para igual, né? Não, pai, lá na aula de etnomatemática, os professores de matemática nos ensinaram que... Né? A gente tem essas variações, né? Depende da região, né? Mas o que representa um hectare dentro de um alqueire, ou um alqueire para um hectare, né? Então você pode estar trabalhando isso com seu pai, com sua mãe, com seus irmãos em casa, fazer essa conversação aí, isso. Que é bem legal. E aí, já, com isso da aula, já podemos alinhar o seguinte, olha, quando queremos medir, por exemplo, os lotes, os lotes eu não meço em hectare nem em alqueire. Por quê? Porque o lote é muito pequeno. Então, geralmente, os lotes onde nós compramos casas na cidade são medidos em metro. Ah, 10 por 30, 10 por 50, porque são unidades pequenas. Se eu vou comprar um pedaço de terra mais extenso, ele não vai me fornecer medidas em metros. Por quê? Vai ficar um cálculo muito grande. Então, ele já transforma para quilômetros. É, a gente já viu ali, né? 4 milhões e 60 mil metros quadrados. Então, nossa, fica senhora. Um valor muito, assim, né, inacessível para estar falando, enfim. Agora, claro, né? A gente, lá na aula, mesmo no slide disse, né? Medida hectare, medida agrária para propriedades grandes, né? Então, um terreno na cidade, um lote, como o professor Maurício disse, com certeza a medida vai ser dada em metros quadrados, que fica mais fácil, né? Agora, claro, cada coisa no seu lugar. E ainda tem uns negócios interessantes lá, porque assim, é porque a gente não acaba que se vai esquecendo, mas quem é do sítio mesmo sabe que tem gleba, tem data, tem tudo isso aí, tem aquela, a quinta, né? Tudo isso aí... Tem são, a sexta, tem o sábado. São linguagens usuais de vocês e que muitas vezes nós não conhecemos. Então, se você tem aí uma linguagem diferente para... Tem um pedacinho de terra lá, uma glebazinha. Manda pra gente como que é essa gleba, qual que é o tamanho dela, pra gente saber e também acrescentando, passando informação. Pode colocar na aula aí, né? Eu sei que tem a data, eu esqueci, alguém me falou da data, tem a data e tal. É, quando eu cheguei em Rondônia eu não entendi esse negócio de data, né? Tá vendendo uma data, eu digo, gente, como assim? Vende data? É pra mudar o aniversário? É pra mudar o dia do aniversário? Ai, não gosto, né? Eu nasci em abril, mas eu tô preferindo pra fevereiro, aí eu vou comprar uma data. A data é uma terra para os pequenos. Com o tempo,
Eu fui entendendo o que que era, né? Isso já é uma variação linguística, quer, né? Quer comprar uma data? Que muda de região para região. Agora tô, eu quero. Tô uma data. Agora eu quero. Então, beleza, gente. Ficamos por aqui. Vamos lá agora para as revisões, atividades de sala, e vocês vão praticar tudo isso que a gente aprendeu na aula. Um beijo, até já.